Olá, seja bem-vindo ao canal WS9, Wender Silva. Aos colecionadores religiosos, também temos cartões telefônicos com símbolos religiosos, algumas igrejas históricas do nosso Brasil. Temos aí o Cristo Redentor. Você não tem esse cartão? Então deixa o seu comentário aí no vídeo dizendo que não tem, que você quer negociar, quer trocar, quer comprar, quer alugar, arrendar, quer negociar no carro, na casa, no apartamento. Então está aí o cartão que você não tem e você gostaria de tê-lo. Está aí, meu querido e minha querida, cartões religiosos. Olha que figuras bonitas. Figuras bonitas para você colocar na sua coleção. Então, eu tenho esses aí, pessoal. Se você não tem, entra em contato. Coloca aí embaixo nos comentários que nós iremos conversar. Aquele abraço!